Eu espero e amo-vos, peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem. Sim, será feito assim. Farei sim. Farei sim, minha rainha.
Querido filho Marcos, hoje venho novamente para dizer a você e a todos os meus filhos, continuem rezando o rosário todos os dias. Com ele, a minha chama de amor crescerá nos seus corações até atingir a plenitude, o apogeu do amor, que é a santidade. Mas não basta apenas rezar muitos terços, é preciso rezá-los bem, meditando nas palavras que vão rezando, meditando nos mistérios, meditando nas minhas mensagens e, sobretudo, abrindo o coração a mim na oração. Quantos saem do rosário com o coração completamente distante de mim, fechado para mim, e por isso eu choro, eu derramo tantas lágrimas. Se os corações não se abrirem a mim na oração, não poderei entrar neles e não poderei transformá-los, não poderei enchê-los e recompensá-los com as minhas graças. Por isso, abram os seus corações na oração, para que eu possa verdadeiramente entrar nos seus corações e realizar as minhas maravilhas. Se os corações de vocês estão pensando nas coisas mundanas, nas criaturas, e se o coração de vocês valoriza mais estas coisas do que a mim, não poderei ajudá-los durante o rosário, não poderei lhes dar as minhas graças. O que eu disse ao meu filho Marcos no começo das aparições, digo a vocês: para que possam ir para o céu, tem que renunciar às coisas terrenas, às coisas mundanas. Somente assim eu poderei entrar nos seus corações e vocês, e acumulá-los com as minhas graças, e vocês se tornarão dignos do paraíso. Meu querido filho Marcos, eu esperei por você. Esperei 30 anos que você nascesse, para que finalmente você pudesse tirar as minhas aparições em Monte Chiari, como rosa mística, do esquecimento e do desprezo da humanidade. Sim, eu derramei muitas e muitas lágrimas por 30 anos contemplando toda a perseguição feita à minha filha Perina, toda a negação das minhas mensagens dadas a ela em Monte Chiari, toda a negação e o deboche feito às minhas aparições e às lágrimas que então eu derramava através das minhas imagens. Até que finalmente veio ao mundo a criança tão desejada, esperada e suspirada por mim e pelo meu filho Jesus há séculos, para tirar todas as minhas aparições do passado. E você conseguiu, com êxito, através do filme Vozes do Céu 8, que você fez dessa minha aparição, dando a conhecer aos meus filhos as minhas mensagens na íntegra, sem censura e sem também mutilá-la, para que então os meus filhos conhecessem toda a verdade. E graças a esse filme que você fez, os meus filhos agora conhecem toda a minha dor, sentem a necessidade de me consolar, de me desagravar, de me amar e me obedecer por tantos filhos meus ingratos que não querem me amar, não querem me obedecer, não querem viver na graça de Deus, sobretudo as almas consagradas que não cumpriram as promessas que fizeram a Deus no dia da sua vestição, dos seus votos religiosos, e traem o meu filho Jesus, tal como Judas, trocando-o pelas coisas terrenas. Sim, as almas boas, as almas cheias de amor, que assistiram o filme que você fez da minha aparição em Monte Chiari, sentiram no seu coração a minha dor.
compreenderam que devem oferecer as suas vidas como rosas místicas, brancas de oração, vermelhas de sacrifício e amarelas de penitência, para com o seu amor e a sua vida totalmente entregue, consagrada ao meu amor, repararem as traições de tantas almas ingratas, sobretudo almas consagradas. Obrigada, meu filho, por todo o cansaço que você teve ao fazer o meu filme Vozes do Céu 8. Obrigada. Pelos dias e pelas noites passadas em claro, trabalhando e fazendo este filme para mim. Obrigada. Pela sede, pelo calor, pelo esgotamento que você sentia tantas vezes ao fazê-lo. Obrigada. Por todo o cansaço, fadiga, estresse que você fazia, que você sentia enquanto fazia este filme, tendo tantos e tantos problemas para fazê-lo. Obrigada. Pelos finais de semana que você passou fazendo este filme para mim durante tantos meses, enquanto tantos se divertiam, tantos passeavam, tantos estavam em busca somente do seu divertimento e prazer. Obrigada. Pelos dias, meses dedicados a fazer este filme para mim, enquanto tantos só se preocupavam em satisfazer os seus desejos e realizar a sua vontade. Obrigada. Avante, meu filho, vá. Vá e leve a todos os meus filhos sempre mais as minhas mensagens de Monte Chiari, através deste filme, para que os meus filhos vejam a luz, saiam das trevas e finalmente venham todos para os meus braços, para o meu coração imaculado, que será o refúgio de todos os verdadeiros filhos de Deus, de todos os predestinados ao céu. Eu estou perto de você e dos seus sofrimentos, e nunca, nunca o abandonarei. A você, agora, abençoo, hoje de um modo especial. Quero que você fique de pé e que você receba agora a minha bênção maternal e o meu carinho maternal. Quero fazer isso a você como prova de gratidão por todos os serviços que você prestou a mim, sobretudo tirando as minhas aparições do passado, do esquecimento, quando tantos, principalmente aqueles que mais tinham o dever de transmitir as minhas mensagens, calaram-se, negaram-nas e lançaram-nas no esquecimento, gerando com isso a perdição de um incontável número de almas. E você, no entanto, esqueceu-se totalmente de si mesmo, morreu para a própria vontade sempre e dedicou-se unicamente a fazer todos esses filmes por mim, para me consolar, para tirar espadas de dor do meu coração e para salvar as almas dos meus filhos, seus irmãos. Sim, quão grande foi a sua caridade, meu filho. Em verdade, eu te digo, não há prova de amor maior do que dedicar a vida a salvar o irmão, o próximo. E isso você tem feito ao longo de todos esses 30 anos, sobretudo com os filmes, rosários e horas de oração que você fez. Sim, sublime caridade, perfeita caridade, total caridade, amor, verdadeiro e sublime amor. E é este amor que atrai cada vez mais o olhar benevolente e o meu para você. O olhar benevolente do Senhor e o meu para você, meu filho. Sim, este amor tem atraído o olhar amoroso do meu filho Jesus e o meu para não só você, mas também para o Brasil e para a terra inteira.
Se você não tivesse feito esses filmes e não tivesse oferecido todos eles com os rosários e as horas de oração ao meu filho Jesus durante tantos anos, esta peste que agora passa no mundo seria muito pior e muitos teriam morrido, inclusive dos que estão presentes aqui. Graças a você, o olhar benevolente do Senhor abençoa o Brasil, o mundo, diminui, suaviza os castigos produzidos pelos próprios pecados do mundo, atrai grandes e copiosas graças de cura, de proteção, de salvação para tantos filhos meus. Por isso, a você, meu filho amado e querido, minha alma predileta, que eu esperei por séculos, abençoo agora com amor. E também a você, meu amadíssimo filho Carlos Tadeu, alegre-se pelo filho que eu te dei, o filho das minhas profecias, a criança esperada por mim há séculos, para finalmente através dela mostrar ao mundo toda a beleza e a verdade das minhas aparições em todos os cantos da terra, e através dela mostrar aos meus filhos todo o meu amor, toda a minha bondade, toda a minha preocupação, toda a minha misericórdia, toda a minha aflição por eles. Sim, através dessa criança mostrei ao mundo inteiro a verdade das minhas aparições e a grandeza do meu amor por todos os meus filhos. Sim, como este filho obediente meu, outro não há. E quanto mais você se unir a ele, mais você assimilará o amor que ele tem por mim, o espírito de dedicação, de oração, de sacrifício, de total amor a mim. E tanto mais semelhante a ele você se tornará, e assim se tornará também belo, agradável, irresistível ao meu coração e ao coração do meu filho Jesus, como o filho que te dei é. E então você verdadeiramente se tornará uma chama incessante de amor com ele, e através desta chama farei com que a minha chama irrompa poderosa, cegando e paralisando Satanás, derrubando por terra o seu império infernal e produzindo o milagre do maior triunfo do meu coração imaculado no mundo inteiro. A você e a todos os meus filhos amados aqui hoje, na festa do meu perpétuo socorro, abençoo. Dou agora 3 bênçãos especiais que o meu filho Marcos, com o filme Vozes do Céu 8, mereceu e alcançou para vocês. E para você, meu filho Carlos Tadeu, dou agora 18.013 bênçãos que você receberá todos os meses deste ano, no dia 15 de cada mês. A paz, meus filhos, os abençoo agora de Lourdes, de Monte Chiari e de Jacareí.
essas mãos tão macias, ó Senhor. A sua imagem, eu irei. Sim, eu irei assim que eu levantar. Sim, eu queria pedir para a senhora abençoar um terço para a Dona Maria. Eu soube que ela fez aniversário esses dias e eu queria dar um presente a ela e peço humildemente se a senhora pudesse dar uma bênção especial para ela. Eu também gostaria de pedir à senhora se a senhora poderia abençoar um terço especialmente para o Jorge e a Isadora, que amanhã estarão de regresso para o país deles, para que eles levem a bênção da senhora onde quer que eles forem e eles sejam protegidos de todo o mal e que a senhora vá com eles.
assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eu vos amo, eu vos amo, eu vos amo. Eu vos amo, eu vos amo, eu vos amo. Eu vos amo, eu vos amo, eu vos amo. Conforme já disse, onde quer que um desses terços cheguem, irei viva, levando comigo as bênçãos do Senhor. Abençoei esses terços para minha filha Maria, para meu filho Jorge e Isadora. Onde esses terços cheguem, a minha proteção e as minhas bênçãos estarão sempre com eles, sempre com os meus filhos amados. Avante, meus filhos, avante, meu filho Marcos, o seu legado, a sua herança, os filmes, rosários, horas de oração que você fez, permanecerão pelas gerações futuras, mostrando a todas elas a grandeza do meu amor, quanto eu fiz, quanto eu lutei pela salvação de todos os meus filhos, quantas mensagens dei, quantos diálogos eu tive com as almas escolhidas, quantas lágrimas derramei, quantos avisos de amor para os meus filhos eu dei. E então todas as gerações me louvarão, me proclamarão rainha, rainha do universo, rainha do mundo, rainha de todos os povos, medianeira, verdadeira advogada, corredentora e mãe de toda a humanidade. E então todos os povos me louvarão, todos os povos cairão de joelhos aos meus pés, e então abençoarei o mundo com a paz duradoura do meu coração. Isto será a era do triunfo do meu coração imaculado, a era do meu coração. A todos novamente abençoo para que sejam felizes e deixo a minha paz.